meu objeto de pesquisa para a produção desse livro, que é fruto da minha dissertação em urbanismo na PUC de Campinas, foi a Companhia Antártica Paulista. O intuito dessa pesquisa foi tentar entender como é que essa cervejaria contribuiu de alguma maneira para a urbanização da cidade de São Paulo, por meio dos equipamentos urbanos que dela surgiram. Bom, a gente entende que o estudo das cidades, ele é multidisciplinar e multifacetado por excelência. Então, nesse sentido, essa obra tentou dialogar com o que já havia produzido até então, e nós tentamos então com essa pesquisa trazer o um enfoque para a produção de uma bebida que não era costumeira para a época em que ela foi trazida aqui. Então, é um estudo que trata um pouco também das relações de cultura material, né, da introdução dessa bebida na nossa cidade, como isso foi se modificando ao longo do tempo, ao passo em que ela vai se tornar uma bebida mais popular, ao mesmo tempo em que começa a surgir ali os primeiros clubes de futebol que vão alugar as dependências do Parque Antártica para promoção dos seus jogos. Então, de alguma maneira, esse estudo tenta trazer um pouco dessa ideia de que um patrimônio industrial construído pela Antártica desde o final do século XIX acabou contribuindo para a promoção do consumo da própria bebida, né? Depois vão surgindo aí pequenas cervejarias que acabam, de alguma medida, também sendo aglutinadas pela Companhia Antártica, e ela, juntamente com a Brahma, é que vão rivalizar aí ao longo do século XX como as duas maiores companhias cervejeiras atuando aqui na cidade de São Paulo. Então, também o intento desse trabalho é trazer à tona algumas questões referentes ao patrimônio industrial que foi construído na cidade de São Paulo e as suas repercussões. É uma obra dividida em três capítulos, né? O primeiro dele a gente faz um panorama geral sobre essas questões que envolvem o patrimônio industrial de uma maneira geral, seja tanto por conta da construção do próprio conceito do que é patrimônio industrial e arqueologia industrial. Temos um segundo capítulo em que nós fazemos uma espécie de viagem para pensar o patrimônio industrial cervejeiro na América Latina. E aí nós percebemos várias similitudes entre alguns casos de empresas cervejeiras que tiveram praticamente o mesmo modo operandi ali de construção. E aí, por fim, o terceiro capítulo ele vai tratar exclusivamente da história da Antártica, aqui em São Paulo, desde a sua criação até a sua junção com a Brahma ali no final da década de 1990 para a criação da Ambev. E aí no final a gente faz então uma amarração trazendo algumas considerações sobre a importância do estudo do patrimônio industrial brasileiro, que ainda é um estudo bastante incipiente em termos de historiografia. Eu costumo salientar que as pesquisas acadêmicas, né, os trabalhos universitários, eles só têm o devido valor se conseguem extrapolar os muros da universidade. E, mediante isso, a importância da editora da UFABC foi fundamental para que esse sonho se concretizasse, que era a produção, a confecção deste livro. Então, eu sou realmente muito agraciado de ter tido a honra de ter um livro publicado pela editora UFABC.